O volante Tietê foi às redes sociais e se pronunciou após a derrota do Botafogo nos pênaltis para o Atlético Paranaense, depois da vitória alvinegra por 1-0, no tempo normal. O jogador foi um dos atletas que desperdiçou a cobrança, mas tratou de seguir em frente e exaltou a festa da torcida, que lotou o estádio Nilton Santos. Vocês fizeram uma festa linda. Infelizmente não seguimos adiante na competição, é um orgulho vestir essas cores, um privilégio. Não vim aqui pedir desculpas pela cobrança não convertida, porque entreguei meu melhor, de todo o meu coração, escreveu Tietê. Infelizmente é assim, sempre haverá vilões nas penalidades. Hoje foi meu dia, triste dia. Porém, sempre de cabeça erguida, temos mais competições e estaremos unidos e fortes. O medo ou receio de fazer ou tentar algo, nunca caminhará ao meu lado. Seguir trabalhando, completou em story no Instagram. Compartilhe sua opinião nos comentários, e se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.